Palmeirense, daqui a meia hora a gente vai relembrar o que fizemos no dia 22 de maio de 2010, aqui mesmo no Palestra Itália, no Parque Antártica, 4 anos antes daquilo que daqui é umas 4 horas, a gente vai às 10 da noite reinaugurar a nossa casa, o Allianz Parque, a aliança entre Palestra Itália e Palmeiras, o berço da academia, o palco da comunhão, da paixão palmeirense. Paixão que durante 4 anos a gente teve que professar em outras casas, porque esse estádio ficou parado para a reconstrução maravilhosa do Allianz Parque. E o último jogo foi justamente num sábado, a partir das 6:30 da tarde, com o técnico interino Parraga, mandando a campo uma equipe que tinha tinha Marcos na meta, mas outros leões que também jogaram pelo Verdão. Tinha Vitor, tinha Léo, tinha o Danilo, tinha Armeiro. No meu campo eram 3 volantes, o Edinho, Marcos Assunção, grande Marcos Assunção, tinha Márcio Araújo, tinha Cleiton Xavier honrando a camisa 10, tinha o Vinícius pela ponta esquerda e tinha o Everton, aquele ex-Corinthians que fez o primeiro gol da equipe do Palmeiras, num passe de Ademir da Guia, de calcanhar maravilhoso do Cleiton Xavier, para o Everton abrir a contagem. Com menos de meia hora, já estava 2-0 para o Palmeiras, outro gol do Everton, que deu uma de maluco, como César foi matador como Evair. É fato que o Grêmio diminuiu com Jonas a 31 minutos, a 4 da segunda etapa, aqui no Palestra Itália, o time do Grêmio empatou com um gol de cabeça do Hugo e aquela coisa, aquela cornetagem palmeirense. Ih, será que na despedida a gente não vai conseguir dar adeus ou vamos dar adeus às vitórias? Que nada. Tinha Palmeiras, tinha Maurício Ramos para subir aos 15 do segundo tempo com a camisa 15, como se fosse um Jonqueira, cabecear como se fosse um Leivinho, Luiz Pereira, uma rima que era uma autêntica seleção e uma solução. 3-2 Verdão e teria mais, seria o quarto gol do nosso camisa 10, o CX10 Cleiton Xavier, que fechou o placar naquele sábado à noite, no dia 22 de maio. Ali acabava a história gloriosa do campeão do século XX, o Palmeiras Palestra Itália, que jogava pela última vez. Seriam 4 anos de obra para o Palmeiras voltar a ser Palmeiras, voltar à sua casa, à minha casa, à nossa casa. Daqui a meia hora você vai relembrar esse jogo de 2010, daqui a 4 horas, a partir das 10 da noite, Palmeiras Sport, o jogo 1 do bicampeonato do século, arrancada heróica do Palmeiras no Allianz Parque, voltando para reconquistar tudo que a gente já conquistou e vamos conquistar a nossa casa nova.